Na revista Piauí deste mês, pior do que tá não fica. Clara Becker conta como vive e trabalha Tiririca, o deputado mais votado do Brasil na última eleição. A vida é um porre. Reinaldo Moraes escreve sobre a Rebordosa, a musa da eterna ressaca de Angeli. Uma Argentina sem pai nem mãe. A história das avós da Praça de Maio e o caso dos órfãos de guerrilheiros entregues para adoção pela ditadura. E mais, Rio Menos 20. O embaixador Marcos Desambuja conta suas memórias pouco diplomáticas dos bastidores da Eco 92. Onde tem assunto tem Piauí. Revista Piauí, já nas bancas.